Oi, tudo bem? Hoje eu vou falar de um assunto que muita gente me pergunta. Acho que vocês vão adorar esse vídeo, que é sobre quais são os tours que dá para ver a neve em Santiago. Porque a galera às vezes vai para Santiago só para ver a neve. Então, que tour que dá para ver a neve aí, gente? Me conta, vou contar. Então, primeiro eu queria contar para vocês que a gente tem três tipos de ver a neve em relação aos tours que são disponíveis. O primeiro é só para ver. Só vê a neve de perto, mas você vê. O segundo, você interage, você faz anjinho, você faz guerrinha de neve, de bolinha de neve, etc. E o terceiro, você faz esqui, você esquia ou você faz snowboard, tá bom? São três coisas diferentes, a gente tem que ver aí, avaliar o que que vocês querem fazer exatamente aí com a neve, pra gente ter uma noção de qual passeio é o ideal para você, ou se vocês querem fazer mais de um, etc. Bom, vamos começar pelo só de ver. Primeiro que esse só de ver, ele é relativo, né? Depende. Se a gente tiver bastante neve aí, pode ser que vocês consigam dar até uma interagida com a neve. Mas eu vou colocar ele como só para ver, bom? Que é o passeio de Cajón del Maipo em Valsegueso. É um nome de passeio só. Ou o passeio de Portilha. Vou colocar aqui embaixo para vocês verem, para vocês saberem e tal. Qualquer qual. Que consiste esses dois passeios? Os dois passeios, eles têm a mesma característica, que a van vai pegar vocês na hospedagem e vai levar vocês cordilheira acima. Enquanto vocês vão subindo cordilheira, de repente, vocês começam a ver lá de longe, assim, a montanha cheia de neve. Aí a montanha vai chegando aquele monte de neve em volta da van, quando vocês descem, cheio de neve e uma lagoa com uma cor surreal, rodeada de montanha com neve. É maravilhoso, gente, é maravilhoso. Eu acho que vale super a pena. Dependendo, dá até pra brincar um pouquinho com a neve, mas normalmente é só pra ver, tá bom? O tour pra brincar com a neve é um tour que chama, dependendo da agência, vai ter um nome diferente. A gente chama de Snow Day, ou sei lá, o tour Farellones e Vale Nevado, que chama às vezes, tem o nome da estação de esqui, mas ele não é pra estação de esqui. Que é você sobe até a porta das estações de esqui, da porta de Farellones e da porta de Vale Nevado, não entra nos parques, não entra nas estações de esqui, mas ali já tem um monte de neve na porta. E aí você fica lá brincando na neve. Aí dá pra fazer anjinho, dá pra fazer guerrinha de bolinha de neve, fazer tudo, gente. É muito divertido. E aí esse tour você fica o dia inteiro brincando na neve. É um tour bem legal, você não vai ver uma lagoa maravilhosa rodeada de uma montanha cheia de neve, mas você vai brincar com a neve. Agora, se você quiser esquiar ou fazer snowboard, aí você tem que contratar o tour para entrar nas estações de esqui, né? Aí, normalmente o tour tá incluso a aula, os equipamentos e a entrada do parque, né? E logicamente o transfer e o guia que vai te levar, né? Agora, um outro tour que você pode brincar, que aí ele é um tour meio mesclado. Você pode tanto brincar quanto você pode esquiar. É o tour do Parque Farellones, da estação de esqui Farellones. Normalmente eu costumo indicar isso para quem vai de família, assim. Porque aí vocês entram, tem um monte de coisa. Além de esquiar, vocês têm algumas atrações. É como se fosse um parque de diversão na neve. Então tem esquibunda, tem tipo uma boia gigante que você desce, tem bicicleta, tem um teleférico, tem um monte de coisa. Então, se você. Aí, de repente, um da família quer esquiar, o resto quer só brincar, entra todo mundo no Farellones e faz isso, né? Isso pode valer a pena, que aí vocês ficam meio que perto um do outro junto e pode ser bem divertido. Porque do lado de fora, você vai brincar com o que você tem, né? Do lado de dentro, que tem as atrações e tal. Sobre roupa de neve, eu tenho um outro vídeo, eu vou colocar o link aqui embaixo para vocês, que fala sobre isso, que eu acho que vale a pena dar uma olhada. Porque é uma dúvida que a galera tem, eu acho que tem que saber, vocês têm que ser informados sobre isso, tá bom? Então é isso, nós temos esses tours maravilhosos e eu espero que vocês gostem. Eu vou colocar aqui embaixo também, se vocês quiserem saber valores e tudo mais, me chama no WhatsApp. Eu não vou colocar valores porque a gente às vezes muda o valor. Como esse vídeo vai ficar um tempão aqui no YouTube, eu não vou ficar botando valor não para depois me comprometer. Mas aí quem quiser me chama no WhatsApp que eu passo tudo certinho, tá bom? Boa viagem! Boa neve!